querendo abrir por lá. Nós estamos na trilha do Batom aqui em Santa Gertrudes, tá muito legal, venha participar. Acabou.
Não. Nossa. Meus cabelos estão muito embaraçados. Oi? O pessoal de leme da fábrica que faz que ficou feliz. Ficou? Ótimo. Mas cidade nossa. Ele vinha na garupa, agora ganhou a moto. Ah, mas a molecada não tem medo, não. A minha irmã dirige moto desde os 9. Não, é porque eu tinha que fazer 2 escadas pra ele conseguir subir nas águas. Quando a trilha é pesada, ele sobe isso aqui. Meu moleque também é doido pra ter uma moto, mas ele é muito louco. É bonito, tá?